Muito lindo, viu, Lu? Muito lindo. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Fiquei aqui bem emocionado e lembrando de outra grande figura que já não está mais entre nós, Radegundes Feitosa, pelo talento dele, por aquela coisa, força. E eu tenho certeza que você está acompanhando essa procissão, né? Essa coisa linda da música popular. Popular não, dessa música erudita. É.